aqui de novo pra vocês. Fortaleza sempre maravilhoso com a gente, né? E ó, eu queria só desamarrar uma coisa, eu queria lhe dar boas-vindas novamente por você estar aqui na terra, estar em Fortaleza, porque esse é o meu povo, não é não? Então bora gritar bem alto pra ela. Poliana, bem-vindo! 3, 2, 1, Poliana, bem-vinda! Muito obrigada, pessoal! Agora bora cantar uma música. Agora vem uma sequência de músicazinha que eu acho que o cearense gosta. É meio que um forrozinho, vocês gostam de forró? Ah, então vocês vão gostar dessa música, pode soltar aí, viu? Quem conhece, canta comigo. Vocês me ajudam? Fechou! Bate, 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 coração. Dentro desse velho peito, você já está acostumado a ser maltratado, a não ter direitos. Bate, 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 coração. Não ligue, deixe quem quiser falar. Porque o que se leva nessa vida, coração, é o amor que a gente tem pra amar. Porque o que se leva nessa vida, coração, é o amor que a gente tem pra dar. Oh!